programa Academia do Som chegou a Brasília. Aliás, o projeto deste novo tempo surgiu aqui. E nós queremos valorizar os ministérios de música desta região, não só de Brasília, mas de toda a região centro-oeste. Este é o objetivo de fazermos ele em 4 casas de missão diferentes da Canção Nova, atingindo assim todo o Brasil. Para mim estar aqui hoje gravando a Academia do Som é um sonho, né? É uma grande graça de Deus, é um momento de espera muito grande, né? Porque eu sempre sonhei em Deus a realização desse projeto dele em mim. E Deus vem me surpreendendo com tantos presentes. E a Academia do Som é um desses presentes de Deus na minha vida. Então não tem como eu não me alegrar demais. É bom demais. Quando Deus escolhe, não tem como a gente fugir de uma escolha de Deus. Então, eu me lembro que eu já comecei muito pequena. Mas quando eu quis assumir mesmo aquilo que Deus desejou, sonhou para mim primeiro, já foi ali pelos meus 19 anos. Batendo o meu coração, fazendo a minha vida a mais bela canção. Eu te encontrei, eu te encontrei, eu te encontrei, eu te encontrei, eu te encontrei. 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 Jesus. Minha família sempre foi católica, né?
principalmente a minha mãe. Então, desde criança eu comecei a participar da catequese, entrei na catequese com 6 anos de idade. E a partir já dessa idade, eu já gostava muito dos grupos que tinham. E tinha uma pastoral chamada Liturgia Juvenil. E eu entrei nessa pastoral, mas com meus 8 anos. Foi lá que eu fiz o meu primeiro salmo, que eu comecei a ser salmista na igreja. Foi ali que eu comecei a cantar. Entre o amanhã e o ontem, o melhor eu agora preciso viver com a última hora, pois o ontem passou, agora é restauração. Não se importam que gritem, que falem teu nome, te excluam, te digam que és um fã, pois Deus olhará dentro do seu coração. Se entregue pra Deus, esta é a sua hora, não perca mais tempo, abra a boca agora, o melhor chegará pela tua decisão. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, eu quero sim, eu quero o meu melhor pra Deus. Eu vou me entregar sem medo, eu vou sim, eu quero o meu melhor pra Deus. Yeah. Eu quero o meu melhor pra Deus. Não se importem que gritem, que falem teu nome, te excluam, te digam que és um fã, pois Deus olhará dentro do seu coração. Se entregue pra Deus, esta é a sua hora, não perca mais tempo, abra a boca agora, o melhor chegará pela tua decisão. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus, o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus. Eu quero sim, eu quero o meu melhor pra Deus. Eu vou me entregar sem medo, eu vou sim, eu quero o meu melhor pra Deus. Eu quero o meu melhor pra Deus. O meu ministério pessoal ele é marcado por uma música, porque quando eu decidi dar esse passo para Deus, Ele me presenteou com uma palavra, que foi Eclesiastes 3, que existe um tempo para todas as coisas. E muito me marcou aquela música do Juninho Cassimiro, Teus Planos, no ano de 2013. Estou muito feliz aqui de estar participando desse projeto com a Ruanda Silva. Eu estou há mais ou menos uns 3 anos com ela. Trabalhar com a Ruanda é muito bom, né? Porque a gente é praticamente irmão, né? A gente já se conhece tem um tempo. Estou muito feliz mesmo de estar com ela. E dentro de todas as músicas que o Juninho gravou,
a que mais mexeu comigo naquele ano de 2013 foi a música Teus Planos, porque falava justamente o que eu estava vivendo no momento, que era uma entrega. Deus me fazia um chamado e eu tinha muito medo de responder aquele chamado de Deus. Tanto que eu fiquei 2 anos e meio rezando em silêncio e aguardando e esperando em Deus que eu desse esse passo, mas que fosse na certeza, nele e junto com o Espírito Santo. O passo de começar uma carreira solo. Eu me abro ao teu querer, eu me rendo à tua voz, quero me submeter, quero conhecer teus planos. Os passos que dei sem você só me fizeram fracassar. O tanto que eu já chorei, me arrependo dos meus planos. Sem ti nada posso fazer. Onde posso ir se o céu que eu procuro só virá por tua voz? Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. E se não for assim, não me deixe. Dou minha mão para ti, feche os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Sem ti nada posso fazer. Onde posso ir se o céu que eu procuro só virá por tua voz? Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. E se não for assim, não me deixe. Dou minha mão para ti, feche os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. E se não for assim, não me deixe. Dou minha mão para ti, feche os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Meu estilo musical foi uma junção
de tudo que eu vivi e escutei durante todo esse meu período de ministério em Deus. Então eu sempre escutei muito música pop, né? Cresci escutando rock porque meu pai sempre gostou muito de rock. E ao longo do tempo que eu fui crescendo, e quanto mais eu me apaixonava pela música, mais eu ia me identificando com o pop, com o soul, né? Com o groove. Então sempre fui gostando muito desse tipo de pegada dentro da música. A pessoa da Wanda é sensacional, ela é uma pessoa muito devota, assim, eu vejo que é uma pessoa muito parceira. Entrei num projeto, numa banda, mas eu criei um ciclo de amigos, assim, tem sido uma experiência ótima. Meu irmão, ele já tinha um ministério, na época namorado, hoje esposa, né? Então, como eles sempre ensaiavam dentro de casa, eu sempre estava ali ao redor, nos cantinhos, escutando eles e cantando escondidinha ali. Wanda é grande mulher de Deus, grande fonte de inspiração para mim, né? E é interessante que Deus sonhou, né, no coração dela esse projeto, e eu venho acompanhando desde cedo, acompanhando cada passo, cada momento, e eu fico muito grato a Deus por Ele ter me inserido nessa visão, né? Ter me inserido nesse sonho e me fez sonhar junto isso, né? A Igreja Católica, ela é a Igreja da Cruz. Então você viver um ministério católico, de cara você já tem que carregar essa mensagem. Eu tenho que carregar a minha cruz. E ser um cantor, uma cantora católica, a gente carrega muitos desafios em todas as partes, na parte espiritual, na parte financeira, em tudo que a gente convive. Mas são desafios que nos levam à maturidade, ao crescimento. Um belo dia eu abro a porta do meu coração para atender a voz que fazia a visita em mim. Se eu compreendesse tudo antes, não faria então todo sentido o momento que se cumpre aqui. Coloquei placas no caminho por uma razão, sinalizando que minha vida depende de ti. Olho pra elas e me dizem que eu sou um dom pra santidade, pra promessa que Deus diz assim: todo o peso e a fraqueza do seu coração eu carreguei naquela cruz por grande amor por ti. E já não há motivos para se afogar no que o mundo oferece, pois não vai durar. A alegria plena só encontra em mim. O heroísmo é para os que combatem na fé. E não importa quantas quedas, filho, você levou, eu te levanto e dou vitória. A porta do meu coração para atender a voz que fazia a visita em mim. Se eu compreendesse tudo antes, não faria então todo sentido o momento que se cumpre aqui. Coloquei placas no caminho por uma razão, sinalizando que minha vida depende de ti. Olho pra elas e me dizem que eu sou um dom pra santidade, pra promessa que Deus diz assim: todo o peso e a fraqueza do seu coração eu carreguei naquela cruz por grande amor por ti. E já não há motivos para se afogar no que o mundo oferece, pois não vai durar. A alegria plena só encontra em mim. O heroísmo é para os que combatem na fé. E não importa quantas quedas, filho, você levou, eu te levanto e dou vitória. É só viver em mim. É
é só viver em mim. É só viver em mim. É só viver em mim. Todo o peso e a fraqueza do seu coração eu carreguei naquela cruz por grande amor por ti. E já não há motivos para se afogar no que o mundo oferece, pois não vai durar. A alegria plena só encontra em mim. O heroísmo é para os que combatem na fé. E não importa quantas quedas, filho, você levou, eu te levanto e dou vitória. É só viver em mim. É só viver em mim. É só viver em mim. Ruanda, ela é uma pessoa assim, extraordinária, de um talento incrível e assim, um coração muito bom. Prega a palavra de Deus, leva. E assim, eu como músico dela me sinto ministrado toda vez que a gente se apresenta em algum lugar, em ensaios, até mesmo em conversas assim. A Ruanda, pra mim, primeiro é como se fosse uma mãezona. Ela se preocupa com a gente como pessoa. Vai atrás, e tá tudo bem, como é que tá? Pra mim é uma honra poder estar participando desse projeto com ela. Minha mãe sempre me encorajou, desde a primeira vez que eu falei pra ela, mãe, Deus estava falando assim comigo, pra mim começar uma carreira solo e eu não sei o que fazer. Ela foi a primeira a dizer, eu tô contigo, minha filha. Né? E junto à minha mãe, o meu noivo, na época namorado, que até hoje me incentiva demais, é o que cuida da minha agenda, é o que vai atrás das coisas, é o que fecha os eventos para mim, é o presente de Deus para minha vida. E a Canção Nova, a minha amiga, porque a Canção Nova me forma desde criança, mesmo quando eu não entendia todo esse processo espiritual, mas Deus já fazia em mim através da Canção Nova. A Ruanda para mim é uma dádiva de Deus, né? Por intermédio de Nossa Senhora, que rezei bastante por ela e veio assim na minha vida para acrescentar. Deus sabe o quanto eu sou grato a Ele por ela ter entrado na minha vida. E a Ruanda é minha vida, é meu amor, é tudo. Amo demais. Eu lembro que eu ganhei de presente de aniversário um encontro desse mesmo meu irmão que toca na igreja. E o encontro é chamado Renascer com Maria. Eu lembro que teve um momento nesse encontro que foi de uma pregação em que ele nos fez retornar ao ventre de Nossa Senhora. Ele colocou até uns colchonetes assim no chão para que a gente pudesse deitar, voltar naquela posição fetal e se imaginar dentro do ventre de Nossa Senhora. Mas eu vivi com tanta intensidade, que lá foi o meu primeiro encontro com Jesus Cristo. Foi dentro do ventre de Nossa Senhora. O objetivo do meu ministério é evangelizar através das canções que Deus sopra em mim ou que Deus vai soprar em alguns outros compositores para que eu possa cantar. Está nas mãos de Deus. O que Ele quer que eu seja é o que eu quero ser. O teu sublime amor, o teu profundo olhar, leva o coração a inclinar-se no altar. A tua obediência nos trouxe salvação.
sua entrega por seu filho. Revelou-se nossa mãe, e agora meu todo diz pra sempre ser um consagrado inteiro. Mãe, desejo ser só um sagrado pela tua intercessão, formado no teu ventre, e te sempre renascer. Nos trouxe salvação em sua entrega por seu filho. Revelou-se nossa mãe, e agora meu todo diz pra sempre ser um consagrado inteiro. Mãe, desejo ser só um sagrado pela tua intercessão, formado no teu ventre, e te sempre renascer, pra sempre ser um consagrado inteiro. Mãe, desejo ser só um sagrado pela tua intercessão, formado no teu ventre, e te sempre renascer. Pra sempre ser um consagrado inteiro. Mãe, desejo ser só um sagrado pela tua intercessão, formado no teu ventre, e te sempre renascer, pra sempre ser um consagrado inteiro. Mãe, desejo ser só um sagrado pela tua intercessão, formado no teu ventre, e te sempre renascer. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. cançãonovaplay.com. Assine já!